aí, Paulo, eu tive que tratar de uma órfã que viu seus pais sendo queimados e a menina ficou em choque. Imagina a dor que você sente em ver tantas pessoas sofrendo por causa da nossa fé, meu amigo. Me consola é saber que eles estão começando as suas vidas mais cedo na eternidade. A gente pode continuar. Eu só preciso ver onde a gente parou. Com Jesus levando os apóstolos ao Monte das Oliveiras. Eles tiveram uma visão maravilhosa que os marcaria para sempre. Mestre, João vai restaurar nesse tempo o reino de Israel. Não compete a vocês conhecer tempos ou épocas que o Pai reservou pela sua exclusiva autoridade. Mas o Espírito Santo virá sobre vocês e receberão poder para serem minhas testemunhas, tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria, até os confins da terra. Seja uma bênção.
que olham assim para as alturas? Esse Jesus que estava com vocês e que foi levado para o céu, voltará do mesmo modo que o viram subir. Está duvidando? Não. Claro que não. Deve ter sido maravilhoso. E depois? Como o Senhor Jesus havia ordenado e sob o impacto do que viram, os apóstolos retornaram a Jerusalém. Depois do que haviam presenciado, foram todos para Jerusalém, onde reuniram-se e perseveraram em orações e súplicas.